Está lá, está lá, está lá. Está a gravar agora em terceira pessoa. Passo jogar. Ainda sai e supostamente eu devia estar a jogar. Não é, Casinha. Cuida nos relógios. Estou. Ah! Isto sou eu? Não percebi ainda. Também não percebi. E cliquei e ele mexia-se. O gato venceu. Eu sou o rato, eu sou o rato, tu és o gato. Ué, o que estás a fazer? O que estás a fazer? Não sei se é esse, eu estou. Eu não estou a fazer nada. Ué. Espera, está a acontecer alguma coisa que eu também não estou a perceber. Acabou. Não percebi. Ah, tu estás a ver. Yeah, tu estavas a ver em primeira pessoa. Você? Sim, não percebi isto, não percebi isto. Não, mas está-se a ver na televisão. Mas não, o Henrique está a perguntar se eu comprei monitor e estou a jogar na televisão e estou com o VR. Tipo. Não precisas ter televisão, mas estou a ver na televisão. Uou, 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 este aqui. Dá para jogar de dois? Dá, clica. Clica. Está pronto para te aventurares nesta casa assombrada, assustadora? Está. Dá. Tem 3 gajos, 4 gajos, 5 gajos. Olha ali. Qual é que eu sou? Não sei. Tinha 6 gajos. Será que eu escolhi que eu te comando? Mas não, não faz sentido que eu sou o convidado. Casa assombrada. Uau, estou a andar. Tarde. Meu Deus, assustados. Ah, pá, está brutal, caras. Está a chover, está a freio. Estou descagados. Passo a sala de estar. Eu estou a ver aqui o que tu estás a ver. Clique. Abre a porta. Graças a um. Uou, tão feio! E aqui está o sensor de fantasmas. Tem luz? Luz. Tem partículas no ar? Ok. Está com o fantasma? Ah, será que eu tenho que te ajudar a encontrar o fantasma? Não sei. Estavas a ver o fantasma? Não, está. Uou! Apanhei o fantasma. Ele está dentro do comando, rapaz. Não, ele está à tua frente. Não, está dentro do comando. Está aí à tua frente. Aqui. Mais para quê? Não estás a ver o fantasma? Ele está mesmo aí à tua frente. Não estou a vê-lo. Será que eu tenho de te ajudar a encontrar o fantasma? Deve ser. Aqui não vejo nada de fantasmas. Só tipo, eu tenho uma luz. Ele está em cima da televisão. Ele está em cima da televisão. O fantasma está em cima da televisão. À frente. Ei. Não vejo. Então eu tenho de te ajudar, eu tenho de te ajudar a encontrar o fantasma. É. Agora sim, já estou a perceber. Isto é para... Tu jogas assim e... Ok. É um troféu. Ganhaste? Ah pá, este comando está boa vez. Custa merda. Ah, deve ser para pulos. Põe o... Um aspirador. Yeah. A mangueira salta, velho. Ah, é verdade. Tu aqui não estás a ver o fantasma. E estava a ver o fantasma. Não. Olha eles presos, gente. Eles na rua. Tem um carro na rua. Olha eles aqui. Tá. Veja só, não? Yeah. Isso aqui é mesmo o pé de mim. Opa, é bem peixe. Andréia, queres ver experimentar VR? Hã? Queres ver experimentar VR? Agora não posso. Tá bem. Mas isto é mesmo para criança, mas é fixe. Mas é fixe. Não deixa de ser fixe. Mas eu gostei mesmo, foi do outro fogo. Passou o dano? Vá-se.
Mas se for o Dan, vou ter que parar a stream por aqui. Pera, deixa eu ver o que é que tem aqui. Oi, Nick Plays. Posso ouvir? Posso outro? Deixa-me experimentar então um desses, saber o Guato. Qual é o desses que gostaste mais dos últimos? O que gostei mais? Dos últimos, é, desses dos últimos. Este agora do Fantasma. Não sei, pois, tipo, não. Não é nada demais. Não. Ok, ok. O jogo do Guato, o que eu achei engraçado foi estar. Fui ver a dispensa atrás. Ok, mas deixa estar então. Passo a passar até um outro. Yeah. Okay.